ética ou os funcionários públicos vão ter todos os direitos e os restantes trabalhadores não. Porque essa desigualdade, isso eu nunca percebi. E provavelmente nunca vou perceber. O senhor não é funcionário público? Não. E mas tem familiares funcionários públicos, infelizmente. Só que eu vejo no total dos trabalhadores, porque uns têm mais direitos que outros. Todos trabalham. Todos os direitos devem ser iguais. É isso que eu penso. Então, vocês, então? Porque só para nós. Acho que é ser um